Gente, boa tarde meus colegas. Mais um quadro branco de estudo, pessoal. Revaliado 2018, não sou prático, atrasado 2016. Mas fazer o quê, pessoal? A gente tem que continuar se aprimorando. Gente, hoje a gente vai dar uma olhada rápida é, nesse assunto que é hiperemese gravídica, pessoal. Por quê? Porque isso aí é um assunto muito comum, muito frequente no atendimento primário lá e eh, poderia ser cobrado de algum jeito, né, um atendimento primário, uma grávida, um pré-natal com hiperemesis, e aí poderia ser cobrado. A gente está fazendo as orientações para a grávida sobre eh, esse assunto aí de hiperemesis. Então, eh, isso aí, pessoal. Vamos a ver esse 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 esse, esse assunto. Porque pode ser cobrado mesmo, tá certo, pessoal? Então, pessoal, a hiperemese, é, conceitualmente, é agravamento do quadro de Messe, que normalmente tem a grávida. Né? A grávida tem uma é, tendência, no primeiro trimestre, a apresentar vômitos, né? Na é hiperemese mesmo. Só que, né, quando é, é normal, quando não é exagerada, não tem maiores vômitos problema, é, é, não causa muitos desequilíbrios é, hidroeletrolíticos, desidratação e outras complicações maiores, sempre que não seja causada por alguma outra coisa que estaria já exacerbando essa, essa hipermese e causando problema se é só por aquela estimulação é, é, causada por aquele hormônio aquela toda é, é, a situação que causa a que a gente vai estar falando sobre isso também Acontece uma, um vômito normal no primeiro trimestre Que a, conforme vai avançando A gravidez vai diminuindo Até que para Certo pessoal? E tudo fica tranquilo Agora, tem aqueles casos Que fica bem Bem intensa e preemense E já aí causa problema A gente quer que tomar conduta sobre isso E esse é o caso que pode estar cobrando Para nós no nosso exame Um atendimento do pré-natal tá Certo? Generalmente, es en el primer trimestre, como ya falei y eh, podría estar determinando alteraciones hidroidrolíticas nutricionales y hasta metabólicas si eh, vira persistente e intensa, ¿cierto, personal? Como falei puede ser que tenga otra situación detrás de eso ahí, causando esa, eh, esa aceleración de esa hiperemesis y ya traciendo tras, eh, problemas para la grávida, ¿cierto? Y ahí cuando... A grávida precisa de nossa intervenção, nossa dica e nossa orientações, que são aquelas que são cobradas num exame eventualmente prático, pessoal. Incidência disso aí, pessoal. Pessoal, 2 a 3 grávida cada mil gestantes, é, tem a hipermesse gravídica. Então, essa é estadística aí não muito despreciável, tá certo? É bem frequente. Fator predisponente, pessoal. Pessoal. A grávida que engravidou pela por, por primeira vez, a primigesta, tem tem mais tendência daquela que são já é, múltiplas. Né? Desculpa, só estou com um com soluço, como sempre. É, gravidez de, de, de gêmeos, múltiplas, também tem mais predisposição, até porque o influxo, o influxo hormonal é até maior, são dois crianças, né? são dois é, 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 placenta, dois é, é, corion, secretando hormônios. Tá então, é mais intenso, poderia ser mais é, intensidade e mais frequente a tá? Quando o sexo do conceito é feminino, também se fala na bibliografia de que é mais é mais predisposição para a quando é feminina o sexo do da criança do conceito pessoal diabetes mellitus a imunização molar também é fator de risco e é claro se a paciente, a paciente tem gastrite tá? isso aí é claro que vai estimular ainda mais é, é, a hiperemese mulher sem gastrite é, mulher normal com gastrite, não grávida, com gastrite, tem vômito e pode ter vômito. Ainda mais está grávida, então piora. Então, e se, falando de gestante de origem oriental, pessoal. As pessoas orientais, as mulheres orientais, têm mais predisposição a vômito e perimese que a ocidental. Então, pessoal, predisposição importante: primigesta, gêmeo. Sexo da la y es claro que está con gastritis y e diabetes mellitus, ¿cierto? Eso es más importante. También la luminización molar y, y, y aquellas grávidas orientais. Más fíjense ahí los factores que más colocar, van a colocar es una primigesta, gêmeo, con sexo femenino da la criança, si tiene gastritis o diabetes mellitus y la luminización y gestantes y, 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 y orientais también, más es menos eh, cobrado. certo pessoal então essas são aí as fatores ricos que você vai investigar durante é, um interrogatório quando você está encarando uma paciente que está com hiperemia e que você vai a, a, avaliar a, a, a paridade a, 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 se, quanto se é múltipla a, a gravidez se o sexo é feminino ou não se ela tem gastrite como antecedência diabetes mellitus é, e, a mesma molar e se ela é orientais de origem orientais pessoal então este patogenicamente pessoal não está bem estabelecido e como que é mesmo isso só se sabe que isso envolve tá a tá aquelas como falei hormônios coriônicos né a gonoatropina coriônica também tem influência fatores é, psicológicos emocionais tá certo o tipo e características característica da nutrição que a paciente faz tá imunológica e metabólica também e aí tem que ver com alergia e tratamento metabólico pode estar causando isso aí como a diabetes mellitus tá certo também pode também pessoal estar relacionado com que com alterações hormonais como eu falei mas está falando já de tireoide hipertiroidismo certo a, a, a cth também o cortisol tá certo e a presença de helicobacter pylori que pode estar dando o mesmo gastrite que problema digestivo e causa também capilobacter pylori positivo de eh, poder estar no, no mecanismo de produção dessa hiperemese então é importante que você eh, tenha uma ideia de, de que causa isso aí para você também estar identificando rapidamente os fatores de risco tá então vamos lá o quadro clínico pessoal a gente conhece muito o quadro clínico tá é uma, uma paciente grávida geralmente como já sabe primigesta, ¿cierto? puede ser que tenga gravidez múltiple ¿cierto? una grávida que puede estar con gastritis como antecedencia ¿cierto? es ahí, eh, los factores que ayer te hablamos, pues, diabetes mellitus ¿cierto? todas esas cosas ahí, que sea de origen oriental todas esas cosas ahí eh, eh, a la historia de esa grávida, ven con esa característica con esa antecedencia y presenta náuseas e vômitos com a onde e causa isso, é claro, causa mal-estar, ansiedade, é? até astênia e grau variável de desidratação, certo? Pode estar chegando, porque se está com a, a desidratação leve, moderna, já começa a ter astênia, é, um certo cansaço tá? Pode estar começando a perder peso. E pode chegar a pessoa a tá, um transtorno ácido básico, e hipoglicemia, certo pessoal? Porque vomita, vomita, se alimenta pouco, vomita, vomita e aí até cai com, hipo, com hipoglicemia e começa o, o metabolismo alternativo a procurar como tem é, repor, repor essas fontes de energia é, através de, da parte não glici, glucídica pessoal e aí pode estar até com situações certo? Lembre que um jejum a partir de 72 horas já é, é, tem desequilíbrio, certo? Importante no metabolismo glic, glic, glucídico, pessoal. tá de, de equilíbrio hidrolítico e é ácido básico, já a gente falou. Também pode gerar o que, pessoal? Quando são casos já mais moderado pode ter tratamento hepático, com aumento de enzima e até Interícia pessoal. Tá certo? Cuidado com isso aí. É por isso que temos que dar atenção. Quando uma epilepsia está persistente ou muito frequente na grave. Não pode deixar. Não, é normal. Tem que avaliar a paciente. Porque pode estar se desidratando. Fazendo esse metabólico, ácido básico. E chegar a dar algum possível é, é, sofrimento hepático. Certo? Já quando é grave, pessoal, tem é, acometimento neurológico. Tá certo? E retiniano. Pela mesma força repetido De vomitar, eso aumenta la presión y puede estar dando hasta alteraciones de la retina, Neuro, neurológica, para estar con eh, hiporreflexia, dolor muscular, como mialgia, puede estar ya con alucinaciones, ¿cierto, pessoal? Inestabilidad, inestabilidad hemodinámica, pessoal. Lembra la encefalopatía, la encefalopatía monarquial que puede estar dando una psicosis de, de Kozalkov, kosarkov ¿tá? por esa desnutrición, por esa hipoglicemia, ¿cierto? Y e también va a comenzar a tener déficit de vitamina, ¿eh? BC y, personal, piridoxina. El complejo B principalmente es importante en esa mujer. Desolidación, ataxia e instabilidad hemodinámica. Pessoal, eso en la parte muy grave puede llegar hasta coma, ¿eh? Tornarse irreversible y puede volver hasta óbito materno por causa de una hiperemesis bien fundada, con una causa detrás que esté provocando, que você no está estudiando y no está resolviendo la situación. pode complicar mesmo uma grávida por hiperemese certo então não é simplesmente não um vomitinho da, da, da grávida tem que ser avaliada mesmo com atenção e ver o grau de vômito ver o grau de hiperemese grau de excretação grau de desequilíbrio metabólico e hidrolítico pessoal a que pode estar chegando isso aí o diagnóstico pessoal como a gente faz a Lembre, pessoal, a consulta prenatal você faz como você sabe, o passo a passo da consulta prenatal, tá? Acolhimento, aquele inicial, se apresentar como médico, acolher a, a, a gestante, certo? será acolhedor, tá? O interrogatório, aquele, solicitar sempre a, a carteirinha de, de grávida, certo? E fazer o interrogatório, aquele, e o passo a passo do prenatal normal que a gente sabe já, pessoal, certo? Logo de análise, interrogatório, evolução. Aquelas coisas da rotineira do, do pré-natal, certo? E se ela está com incômodo ou queixa de vômito, avaliar esse, essa hiperemência, avaliar seu estado nutricional, avaliar seu estado hidroeletolítico, certo, pessoal? E fazer o complementar para ver se tem repercussão sistêmica por essa situação. Então, pessoal, o diagnóstico, pessoal, você tem que descartar um monte de doenças que podem estar causando isso aí. Cierto? Para me hablar, no, es aquel estímulo normal de la gravidez. usted tiene que descartar hiper, hipertiroidismo, tiene que descartar insuficiencia adrenal, tiene que descartar patología gástrica y e esofágica que está que causando ese vómito, Patología de vías biliares también que puede estar causando vómito, pessoal. Tiene que descartar pancreatitis, doença afecciones pancreáticas, síndrome de Herpes, Lembre, es decir, aquellas eh, tox, toxemias. É, assim síndrome de hep tem que descartar tudo isso aí, que tudo isso pode dar vômito, hiperemese, tá? tosse aguda, pessoal, da, da gestação também é uma doença que causa hiperemese, certo? Esta tosse hepática é aguda da gestação, intoxicação por um remédio, algum medicamento, poderia também estar causando hiperemese, tá? Gastroenterite aguda, tá? E outras coisas como apendicite, infecção de urinário, que a gente sabe que dá vômito. Principalmente óleo com a infecção urinária, pessoal. gestante que está vomitando muito, avalie é, Exame de urina, porque ela pode estar com uma infecção urinária e essa pode ser a única sintomatologia que ela tem. É a hipermesse, certo, pessoal? E já tumores cerebrais, estudos psiquiátricos também, mas são coisas mais raras. O principal que você tem que avaliar são essas coisas aqui: infecção urinária. pessoal gastroenteritis, gastritis, gastritis, ¿cierto? para de, cosas o de, tiroide, ¿cierto, Insuficiencia adrenal, Patología biliar y e hepática, tiene que hacer examen ¿cierto? Y e a del son cosas que usted que no puede dejar de avaliar, así como a pancreatitis. Entonces, esas son las patologías que usted tiene que estar descartando con el examen complementar y e examen físico. Siempre que una paciente está con hiperhemesis la Laboratoriamente, como yo fale, hemograma completo con plaquetas Aosmo, Claro, ausmolaridad electrolitos electrólito, eh, enzimas hepáticas, aglicemia, y virijubina, total y fraccionada, pues tiene que eh, hacer porque esas son, eh, como se va a mesurar, que las causas que a gente falou ahora, ¿está cierto? Igual que DRH, eh, potencia total y fraccionada. Hormônios tiroideus, tá? TCH e T4 livres, para descartar o um hipertiroidismo, toxicose. gasometria para ver o estado é, é, metabólico, ácido básico, tá? ureca-terina, para ver os rins, certo, pessoal? Medir a diurese, essa paciente, observar a urina, tá? Sobre o pâncreas, amilácea, tá certo? A amilácea urinária, urinária é bom. También es para hacer una amenaza urinaria tipo 1 y pesquisa de cetonuria, porque puede estar haciendo una cetosidosis, yo falei, ¿vale? también sobre examen de urina, Urocultura antibiograma siempre CPT que hacer para investigar eso ahí, personal. Y otros examen. que ya están especializados, si usted ya tiene ya una sospecha y quiere corroborar algún tipo de lesión que ya usted está hallando durante el examen físico y otros exámenes y exámenes de rutina. usted puede estar pidiendo examen de imagen. Uma abdominal, endoscopia digestiva alta se acha que tem gastrite ou algum tipo de problema com el, o pylori, tá está certo? É, é claro que tem fundo de olho para procurar alterações retinianas, está certo? Ou consequências do hipermetria e a ressonância magnética já é para quando tem suspeito suspeita algum tipo de lesão neurológica, certo pessoal? sinais é grave pessoal é quando há é já quando tem já quando já é, hipocalemia, embaixo de 3,5, pessoal, ou certo? Hipoclorídea, por causa de muito vômito, hiponatremia também, é, sinais de demais prognóstico pronóstico de gravidade, e aumento, de claro, da osmolaridade, porque essa mensagem se está desidratando, se está concentrando, está com um tudo já ácido básico, certo? Por causa da hiperemia, então, essa é, uh, é, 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 eliminação excessiva de ácido clorídrico para vômito pode causar todo esse transtorno aí e tem que estar sendo acompanhado, pessoal. Então, pessoal, é o mais importante além de saber fazer o diagnóstico. Pessoal, é isso aqui que é as orientações que são muito cobradas, certo, pessoal? Casos, pessoal, casos que tenha já é, uma importância ou, ou, ou te modificando. Cuanto al metabolismo, la irritación, el tróito. Y está muy intenso, no está siendo uh, o normal. Que la gente podría estar eh, mane eh, manejando en la ambulatoria. Usted encamina era ella mismo para el hospital. Porque esa paciente tiene que ser internada. Podría hacer en eh, el eh, eh, no internamiento un um jejum inicial de 24 a 28 horas. ¿Cierto? Para luego entrar con una dieta fraccionada. ¿Cierto, pessoal Con, rica en, eh, en carbohidratos, né? Cada dos horas, fraccionada y frecuente, personal. está In, eh, Incorporando en esa dieta la ingestión de, de líquidos fríos, está Gelados, como solventes, ¿cierto, personal? Inhalación endovenosa, pessoal conforme necesidad y su grado de, de deshidratación y de desequilibrio hidroeléctrico. Tiene que repor eh, el volumen y repor el desequilibrio hidroeléctrico para controlar. Que no tenga feito. Uma, que no faça una acidosis. O una alcalosis. Eh, metabólica. En ese caso. Alcalosis. Por causa de. Eh, inicialmente una alcalosis. Y después puede llegar. Hasta una acidosis. Cetoacidosis. Es eh, importante. Repor la vitamina. complejo B. Porque esa paciente. Si tiene cierto grado. De desnutrición. De hipoglicemia. Eh, podría estar haciendo. Aquel eh, eh, consecuencia neurológica de la eh, psicosis que es la de guarnicis con vitaminas Vitamina B, siempre importante, complejo B, pirosina, siempre importante, G por, Caso que sean en alimentación puede estar llegando, pessoal A T, sonda, enterado, centro pessoal Para alimentar por sonda, está Y e acosta está muy grave, até Para enterar, podría ser feito si se acosta está muy grave, centro Personal, si necesario. Más enterar siempre es la vía ideal. El tratamiento farmacológico de primera línea, pessoal, era metoclopamida, el placio que la gente conoce. Un, puede ser efecto una ampola cada seis horas y también con vitamina, eh, periodicina, vitamina compreso B, ¿cierto, pessoal? O también puede estar usando Udimirinato con periodicina y glucosa o fructose, Está. Dramín con vitamina B6 también, pessoal. Eh, ampola intramuscular de 8 en 8 hasta cada 8, 8 horas. ¿Senta, ¿sí, personal? Metocopamina de 6 en 6 y e, uh, de 8 en 8, caso que sea de medirinato. Esa es la farmacología de primera línea. Eso aquí es a prequisición personal, hospitalar. En área de salud, ¿qué você va a hacer? Hacer esas dica también. Si está leve, la cosa tranquila, tranquila, você puede manejar como, personal. falando para ella, ¿está? que tiene que hacer dieta eh, fraccionada también, pessoal comer poquinho más frecuente de no solo horas puede ser, incentivar Incentivado a, a, a líquido, no, no no líquido durante las refecciones, sino entre las refecciones para conseguir ela, eh, ingerir esa alimentación y no distender el estómago y vomitar, ¿cierto, personal? Eh, eh, da dicas también de ingestión de carbohidratos. E, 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 e coisas geladas como sorvete, está certo? É bom para isso. É, e, e, e se manter hidratado, só que não junto com a comida. Tem que fazer no um, um, um intervalo entre as comidas que ela se hidrata, mas no intervalo quando vai comer, não deve tomar líquido junto para conseguir aproveitar essa comida e evitar o vômito, certo, pessoal? siempre es bueno, después de primer vómito, vómito, hacer un reposito del estómago primero, antes de comenzar de nuevo eh, a dieta, ¿está bien? y si está con... con eh, si usted va a colocar remedio, puede estar colocando también remedio, entonces como metocopamina y de medinato con vitamina, vitamina con piridoxina, puede estar haciendo un, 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 un tratamiento también ambulatorial, ahora si está en ese equilibrio, deshidratada, se está deshidratando, eh, no está hablando de peso. Usted ve que está afectando a la paciente. Usted interna a ella para, eh, al menos hacer hacer todas los que es de rutina. Usted interna, manda internada para hacer una um evaluación más exhaustiva y e un um tratamiento más intensivo y e adecuado y e investigar bien esa paciente para ver si no tiene una causa detrás de eso ahí que pueda estar provocando esa y peso. Tem algunos remedios de segunda línea también que pueden ser usados. Es bueno que você ainda aunque usted siempre usa dimerinato y plací, pero puede ser usado también a uh, ondocetrona, uh, clopromacina, ampliotil, prometacina, la leopromacina. Son remedios de, de, de acción central que pueden ser usados también si la apuesta es muy grave, principalmente en hospital. Está cierto, porque esa es vida endovenosa intramuscular. Eso es hospitalar, ¿cierto? Tienen biografías que hablan de que la cosa también, como está muy intensa, puede estar haciendo un ciclo de corticoterapia por 7 días, ¿cierto? Puede ser una dosis de ataque con hidrocortisona y, man y manutención con prednisona 7 días. Es una, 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 una alternativa. Y otra cosa que puede estar usando es terapia alternativa como psicoterapia, hipnosis, técnica de relajamiento, meditación, acupuntura, ¿cierto? Homeopatía. Un monte de, de, de otras alternativas que pueden ayudar como coadyuvante a la terapia y a su dicas, pessoal. personal eso ahí lo que usted debe saber sobre eh, hiperimensis gravídica saber las dicas, el tratamiento como eh, y cómo encarar eso ahí, y saber que si está eh, descontrolando, descompensando, sobre todo, un peso y la hidratación de la paciente, no es tan eh, legal. Você eh, no, no está resolviendo con ese tratamiento que vos y esa dica que está haciendo na área de saúde. usted encamina, que aquella eh, indicación de rutina, complementares de rutina, e, que son esas aquí, y eh, encamina paciente para internación y un tratamiento más adecuado, más intenso. In certo, personal? No fique con el anuario de saúde y atentar para asignar de complicación, pessoal. Hipo, lembrar que é a hipocalemia está certo hipoglicemia cetonúria está certo hiponatremia e concentração do meio interno são as sinais de gravidade alguma coisa está presente você manda internar a paciente certo pessoal então gente continuamos nosso aprimoramento e como sempre falo eu sou doutor Abel e desejo para todos Ela nós Boa sorte!